Fazer a massagem, sargento. Cardíaco. O dedinho, ó. O dedinho, sargento. Será que não tá engasgado, não? Tá não. Ele tá dando crise convulsiva, eu acho. Vamos levar ele lá pro hospital logo lá, vamos. Ele tá respirando, moça? Hã? Ele tá respirando? Eu acho que sim. Bora, tem que ir. Pode embarcar lá, comando. É aquela massagem, é a cardio-ressuscitação. Sargento, vai no coração dele, ao contrário, no peito. No peito, e faz com os dois dedinhos. Aqui, comando, ó. Isso. Pode ir. Pode ir. Pode ir, comando. Bora. Embarque e vai fazendo a massagem, comando. Vai fazendo a massagem, comando. Não para de fazer, não. Vai uma atrás, comando.